seu divino poder nos deu tudo que diz respeito à vida e à piedade, pelo conhecimento daquele que nos chamou, por sua virtude, por sua glória, pelas quais Ele nos tem dado grandíssimas e preciosas promessas, para que por elas fiqueis participantes da natureza divina. Participantes. Por meio dessas palavras, por meio dessas promessas, vocês se tornam participantes da classe divina, da natureza divina. Ter o que Deus tem, ser o que Deus é, fazer o que Ele é capaz de fazer, andar como um Deus, viver como um Deus, vencer como um Deus, prosperar como um Deus na terra. A consciência da divindade. Você está consciente? Eu carrego Deus em mim. Eu carrego poder em mim. Sou capaz de fazer qualquer coisa. Eu sou capaz. Eu sou capaz. Eu sou capaz. Eu sou capaz. Yes, I can. Yes, I can. Yes, I can. Aleluia. Você nunca está em desvantagem. Você nunca está em desvantagem. Nunca está em desvantagem. Nunca. Você sempre diz, Paulo disse, eu posso todas as coisas. Eu posso. Yes, I can. Oh, não, eu não sei o que fazer. Não sabe o que fazer? Participante. Por isso Paulo, quando foi picado pela víbora, o veneno foi neutralizado. Por quê? Porque ele era participante da vida gloriosa. Ok? Aqui não falamos de cancros aqui. Não falamos de diabetes aqui. Não falamos de pobreza aqui. Não falamos de maldições aqui. Não há pactos aqui. O pacto que meu avô. Qual avô? Se alguém está em Cristo, nova criatura é. Você não precisa de ir à fila de libertação. O justo é liberto pelo conhecimento. Lá o meu colega disse que ia fazer um feitiço e eu iria morrer. Que feitiço? Toda ferramenta forjada contra mim não prosperará. A consciência da divindade. Andar como um Deus. Falar como um Deus. Viver como um Deus. Vencer como um Deus. Prosperar como um Deus. A sua vida é para frente, é para cima. Your life is forward only and upwards only. Tudo é possível aquele que crê. Tudo é possível. Tudo é possível. All things are possible. Você não precisa de quebrar nenhuma maldição de nada. A maldição será despedaçada. Lembra disso? E o jugo será despedaçado por causa da unção. Oh, glória a Deus. Aleluia. Because of the anointing. Because of the anointing. Por causa da unção. Porque você tem a unção. O jugo não vai pegar, não. Você não precisa de quebrar pactos de maldições. É só deixá-los à mercê da unção. One beach full up. Escuta, lá no céu,
não tem mais nada precioso que Deus reservou que não deu à humanidade. Ele nos deu Jesus. Jesus nos enviou o Espírito Santo. Ele nos deu a vida eterna. Ele nos deu o dom da graça. O dom da justiça, aliás, nos deu a sua graça. Está abençoado. Seu divino poder. Eu estou com... A razão porque eu... Olha para mim. A razão porque eu vim aqui, eu coloquei a mão aqui. Eu queria que vocês tivessem paixão pelo poder, power. Tira, deixa ela, let her. Eu queria que vocês fiquem conscientes do poder, power. Poder. Não há fé. Eu disse, se Deus é por nós, quem será contra nós? Quem? Lembre-se do que ele disse. Acaso pode uma mãe se esquecer do seu filho que amamenta? Ainda que ela se esqueça, eu jamais me esquecerei de ti, porque o teu nome escrevi na palma da minha mão. Para mesmo. E depois ele diz, e os teus muros estão com domínio diante de mim. Deus está a dizer, você está protegido. Ele está a dizer, quando eu olho para ti, eu vejo que os teus muros são altos. Você está protegido. You are protected. É essa consciência que remove o medo. Quando você sabe que é amado por Deus, o medo, a fé, o amor remove o medo. Sabe, chegar a um nível onde você pode pegar a sua mão, assim como essa minha mão, pegar a sua mão, a mão espiritual, e ir lá. Lembra que ele disse, o bom homem do seu bom tesouro tira boas coisas. Você pega a sua mão espiritual, a sua boca, no espírito, a tua boca e a tua mão. Então, você pega na sua mão e você vai lá no fundo do seu espírito. Você pega o emprego e tira fora. Pega a casa, tira fora. Pega o casamento, tira fora. Pega a vitória, tira fora. O que nós temos físico em casa, tiramos de dentro de nós. A Bíblia diz que Deus chama o que não é como se já fosse. Não, você chega lá, não tem nada. Você volta e você tira e confessa, declara palavras. Estão a pegar aqui, eu quero.